venho de novo outra vez abraçar vocês com satisfação. Somos um povo imigrante, mas nunca distante do nosso terrão. Trago no rosto um sorriso, para ser mais preciso, disfarço saudade. Só mesmo a vossa presença, para me dar a crença da eterna amizade. Somos um elo de vida, de cor esguerrida pelo carnaval. Somos eterna esperança do canto da dança, maior festival. Peço a Deus e Maria, na sua santa harmonia, que nos dê muita saúde e plena virtude para voltar um dia. Carnaval traz consigo um cantante amigo na hora presente, para tudo saudar, poder abraçar, estreio contente. Uma cantiga sortida para a gente querida luz americana, que honra as tradições de outras gerações de uma soriana. O carnaval é certeza, nossa fortaleza, poli e talento. É rosário de saudades, recorde em trindades, aquele momento. Meu pai me dá esperança, que trago desde criança. No colo da minha mãe, já sentia bem o amor pela dança. Esta festa principal, o nosso ideal, canto das raízes. Uma flor de poesia, solar de alegria, de versos felizes. Mas logo vem a saudade, plantar a ansiedade no meu coração. Lembro meu pai e mãezinha, o amor que tinha no meu lar então. Os soluços não se calam, o meu corpo embalam, sonhando voltar. E enquanto vos saúdo, relembro o intrudo, a terra e o mar. Oh querida Ilha Terceira, linda, brava e toureira, luz do Espírito Santo, a joia de encanto, és mãe verdadeira. Como é bom quando sonho, e hoje te ponho este meu sonhar. Todas as noites a dormir, sonhar costumo ir, os sonhos visitar. Neste passeio lá vou, vejo o meu avô, que Deus quis levar. A minha avó já velhinha, no quarto sozinha, por ele rezar. E depois vem a ceia, fica a mesa cheia de pão com fartura.
Cheguem os tios e tias, soltando alegrias na minha aventura. Antes de sair dos Açores, deste sonho que perdura, beijo os meus amores e deixo uma muda flor em que na sepultura. Cadeia um santuário, pedras do rosário da Virgem Maria. Todas elas têm beleza e a natureza tem pura magia. Os montes cheios de flores parecem andores pela freguesia. Romarias, procissões enchem os corações com muita alegria. Os ribeiros murmurantes correm deslizantes por entre as herdades, e as branquinhas aldeias de ternuras cheias derramam saudades. Em cada sonho sou beija as primeiras amizades, e loucura talvez seja ver o sino na igreja bater as trindades. Deixas de visitar, vai saudades matar a terra natal. Dei-lhe um forte abraço, volta ao regaço do teu Portugal. Vai lá rever tua mãe e teu pai também, a formosa ilha. E seja ou não estiveres, envie o que puderes e o altar que brilha. Tens lá sempre a igreja que a todos beija junto do sagrário. E no seu altar mora o amor é maior, aperta o rosário. Seus lindos manta de flores das novilas dos Açores, jardim da Virgem Maria que chora pedia, voltem meus amores. O assunto vem de seguida, com fineza e pujança. Acontecem nesta vida casos da mesma semelhança. Há famílias abastadas, cheias de dinheiro a rodos, que arranjam as namoradas para casar os filhos tolos. Interessa juízo o grau de cada amante. Para casar só é preciso terem dinheiro bastante. Em casamento em terceiro, e tu que vai o altar, que se não fosse o dinheiro nunca chegava a casar.
nós te vejo em pequena, há tanto tempo na punja a cabeça não te estui. Estavas de quarentena ou estavas mal como ir? Ai, vira-me essa boca para lá, estrudes. Os tempos é que são ruins e a crise espeta as fora. Olha, o contrato para aí vem. A minha fábrica tem. Ai, trabalho a ramar por fora. Ando-me a desfazer em respingos. Vem até ao anoitecer. Trabalho, sabes, e de muitos. Não tenho tempo para te ver. Ah, Floribela, sabes que eu sou muito semeada. Em certas ocasiões, mas como andavas retreada, eu julguei que estavas contaminada com a gripe dos leitões. Ah, mulher, mas foi por causa do avatar. Ora, fico mais descansada. Ora, desde que me higiam, deu a cambalhota do andame abaixo. Ora, já não faço nada. Pois é, fez anos em abril, não é? Nosso senhor lá o teu, hein? Sim, foi no ano 2000 que eu estiquei o pernil e ficámos muito bem. Garanti o meu futuro, foi um acidente abençoado, derem-me dinheirinho de seguro. E homens, não me tem faltado. Ah, foi a lotaria que te valeu. Ficaste rica, nem a Rosa Mota. Olha da sorte, sou um eu a que nunca cai em nenhuma grota. Mas lá tu te vendiste. Tens agora o luxo teu. Ai, quanto foi sequer que recebeste quando o teu marido morreu eu? Ah, Floribela, foram esmolas como rodinhas de pão. Deram-me 500 mil dólares aqui na palma da minha mão. Mesmo assim, eu fui azarada. E ele não me fez falta. E se ele cai da parte mais alta, eles tinham-me dado 1 milhão. O insurance deu-me conforto e fiquei bem como ninguém. E 500 mil dólares pelo morto pagou e pagou muito bem. Agora de vontade ando cheia e fiz poupança nas quantias. E guardei um bom pé de meia para o casamento de meu Elias. Ah, estou-te a topoar. Assim mesmo é que se faz. Fizeste bem andar a guardar para o casamento de rapaz. E até que dá jeito para levar avante o esquema. Ai, e da maneira que ele é perfeito. Não vai ter nenhum problema. Não é por ser meu, mas ele é um manequim. Ele sai todo a mim e é discreto como um doutor. É rico e tem 20 anos e tem que casar com alguém. Tem o mesmo valor. Ai, o teu Elias é tanto inteligente. Ai, como eu ficava contente se tivesse um filho igual. Discreto, um aclamado que tinha labertuado na porta do hospital. Olha, quero vê-lo casar com uma rapariga rica. Sabes que muito exigente sou. E que ela não gaste nenhuma nica da herança que o pai deixou. Ah, Floribela, o meu homem ficou entalado com muito roejo. E tanto bens fez. E se o adivinhasse-me acontecer um mês, olha, e casava-me outra vez. Olha, lá vem o meu Elias, concentrado, embora não seja moda, mas é inteligente e passa o dia a andar com aquele cubo de roupa. Concentrado, com o queixo no peito e o ranho de nariz pendente. Para mexer o cubo daquele jeito tem que ser mesmo muito inteligente. Oh, Elias, ainda sofres do derru e queres por esta terra nem o ru. Estou a ver que este cubo vai dar cabo de mim. Lá nada, não faz mal nenhum. Este cubo é uma ciência, este cubo é muito bom para desenvolver a minha inteligência. Isto tem os seus segredos e uma força que me anima. Ah, mami, e quando me meto no cubo esses dedos, há preciso uma coisa para espinha acima. O cubo é complicado, já dizia a minha prima Olga. Com o cubo, se fosse muito usado, fica desavasso com muita folga. E há uns que usam o cubo noutras conveniências. Metem no cubo mais ruim. Olha, eu cá então não gosto de fazer experiência, só uso o cubo é só para isso. E quando a gente não é capaz, dá voltas que mostro pouco. Anda-se com o cubo para a frente e para trás, e o cubo fica da mesma cor. E o cubo tem de ser bem guardado. Todos os dias se arruma, porque um cubo esfolado não tem graça nenhuma. Acho bem, Elias. Guarda o cubo nas calças guardado, que está numa hora boa. Está guardado já. É, meu amigo, arruma-lhe bem arrumado. Olha, porque este cubo já engiu. Ela que está a cheirar a malta com o papo aos outros, mamãe.
Ah, mami, sabes onde é que eu vou amanhã? Onde é que tu vais? Olha, queria à noite fados ao serão. Fazes bem, Elias, e vê se arranjas uma rapariga que seja digna de conquistar o teu coração. My heart. Olha, presta-te bem prezado, já que a tua vontade é tanta. Olha, e vai à casa dos fados, onde a minha filha canta. Ok. Ai, vai aos fados, meu amigo, e arranja uma portuguesa. Olha, e se levas esse cubo com tuic, então é que namoras de certeza. Ei. Ah pá, eu vou com mais eu. E eu ainda mostrou o cubo a elas. Mas já vocês. Se ela tiver um cubo maior que o meu e quer brincar com o delas. Andaste. Que raio de bicho meteste na asa? Tu nunca paraste o sol de dia nesta casa. No estel desapareceste. Uhum. E quase o dia fim. Até te esqueceste que eu como ainda. Calma, António. Ah. Olha, com a tola das estudos estive a falar e a conversa estava entusiasmada a respeito do rapaz dela. Olha, se chamou agora que vai casar e vai procurar uma donzela. Oh, mulher, é tolo completamente. Tolo como aquilo não há. É, mulher, mas aquela gente tem dinheiro de encher de pá. Eu não sou muito metido numa futura relação. Mas olha, que seria um bom partido para a nossa Conceição. Que tal a geneira? Dizer isto não querias. Antes toda a vida solteira casar com aquele tolo Elias. O que importa é ver a fé que tem dinheiro com gelo. Passa fora. Antes casar com um pobre discreto, casar com um rico tolo. Até posso ter razão. E é verdade-me que um sobe o que vale ser pobre e ter muita discreção e depois morrer de fome. E vamos sequer arranjar e preparar a cartilha. Daqui a pouco irá cantar. E vamos preparar os fados da minha filha. Gosto muito da minha filhinha. Eu tenho-lhe muito sentimento. Era menos uma preocupação que eu tinha de pagar o casamento. Boa noite. Olá. Vem à nossa casa jantar ou só tomar uma bebida? Ah, venha só para ouvir cantar e ver se conheço alguma cara conhecida. Ah pá, isto bem como essa. Ela é fresquinha, delgadinha como um tubo. Se não tivesse arrumado o cu, pressa, ela ainda me tinha visto ter o cu. Olha, faça o favor de me acompanhar. Ah. O espetáculo começa brevemente. Ok. Tenho lá para sentar nesta mesa mesmo à frente. Ah, estava mesmo baixo de nariz. Tu és muito fangueira. A sua mãe deve ser uma mulher muito feliz por ter feito linda, jeitosa desta maneira. E o seu pai com muita fineza. Muito feliz continua, embora a coltuna tenha bem a certeza da filha da mãe ser sua. Olha, obrigada pelo galanteio. Okay. Até me consegui fazer corar. Mas já que a nossa casa vê, o que é que vai tomar? Epá, agora está mal. Eu ainda tinha preparado o rol. Olha, traz-me um copo de leite Nesquik com cacau. Que... Eu não posso beber álcool. O doutor disse que o álcool prejudica, ataca a minha doença. Enrola a ponta da bolica que o teu cubo não está à frente. É uma vergonha. Mãe, não temos cá o que deseja, mas também não queria desapontar. Ah, então não faz mal. Olha, traz uma cerveja, mas traz a espuma à parte. Então está bem, guarda um bocadinho que já vou voltar. Vai devagar. Coisa mais gostosa da tua mãe. A coisa vai-te calhar. Olha as prumas as poras e toca as goar. Uma para a direita e toca a rodar a hoje a que namoras. Outra para a esquerda e a corcumbuina. Ah, minha menina, tu quando sabes que é para o cubo até choras. Amigos estimados, estão todos convidados para escutarem este serão. A vossa atenção vos quer chamar, que possam apreciar uma voz inigualável da canção. Voz cândida, maravilhosa, conhecida na diáspora portuguesa. Nos dará uma noite luminosa com canções de impar beleza. Ah, vá lá e avança.
mas que demoras de pôr. É nessa para quem tanta cagança só para apresentar uma tola de uma cantora. A sua beleza brilha e é muito afinada. Não há por ser minha filha, mas é uma fadista asseada. Assada? Asseada. Ah, ok. Ela é muito catita e é fresca, como as flores do jardim. Ah. E se ela é tão bonita, isto deve tudo a mim. É, mas tu és feio como o caraças, pá. Já te viste ao espelho, pá. Vou-me deixar a sós e aprecio então a genuína, bonita voz, da minha filha, Maria da Conceição. Ah, Maria. Ah. Açores, ilhas dos Açores, um jardim de flores, de encanto e beleza. Açores, tu és o cântico que o Atlântico canta à natureza. A nossa Santa Maria, São Miguel se unia como por magia à Ilha Terceira. Por favor, vem ver essas ilhas belas, são vigílias do nosso país, como nove sentinelas. Por favor, vem ver essas ilhas belas, são vigílias do nosso país, como nove sentinelas. Açores, cua graciosa, São Jorge é rosa da mesma roseira. Ao pico tão especial, junta-se ao faial para beijar as flores. Açores, o curvo pequenino é a voz do sino dos nossos Açores. Por favor, vem ver essas ilhas belas, são vigílias do nosso país, como nove sentinelas. Por favor, vem ver essas ilhas belas, são vigílias do nosso país, como nove sentinelas. Minha rica coisa linda. O Elias não ouvi ainda uma canção linda assim. Epá, eu engajo-me com a sua beleza. Tu não queres fazer a gentileza sentar ao pé de mim? Vai, minha filha, vai. E há, por favor, ouve o conselho do pai e aceita-me com o senhor. Ah, senhor, eu não queria cavar o cabedu. Ao menos levar as trimbeiras. Espera aí, não é essa? Então diz. Eu não queria cavar o cabedu. Ao menos levar a pastilha. Mas deve ter levado tempo sem tafulho para fazer a sua sexy filha, pá. Ela é linda, não é? É. Olha, até mete-me as vistas turvas. Quase a perder as trimbeiras. Pois a sua filha tem mais curvas que a freguesia das quatro ribeiras. Baby, that's what I like. É um enorme prazer, fico muito obrigado. Nada me custa. É o meu dever fazer companhia ao mentão indicado. Então senta-te e cala-te. Be careful, be careful, pá. Okay. A gente não tem ferro para passar a vestir agora. Daí não é estranho. Pela saúde da sua mãe, traz-me logo a garrafa de champanhe que a vossa casa tem. Champanhe? É, para celebrar. Como que sim, bem. Acho que meteu uma lacuna. As garrafas de champanhe aqui custam uma fortuna. É, traz-lhe depressa, por favor, não me obriga a fazer poupança. Olha, pá, que seja o que for, nem que tenha que vir da França. Ouviste? Alaves com a garrafa de champanhe. Maria da Conceição, por favor, de ideia não mudes. Tu não queres dar a tua mão ao Elias e a tia Gertrudes? Pois fica sabendo que seria a minha satisfação. A gente casava no dia de boa,
E em troca da tua mão, o Elias dá-se tu. Ora, o Elias é filho único. E muito dinheiro temos. A gente até tem negócio no Hawaii. A gente vende pineapples e ananases. Eu e minha mãe enriquecemos com a morte do meu daddy papá. Se és tão rico assim, gostas tanto de mim, do teu lado não escapa. Ah pá, onde estás? Descansa em pé, esqueças as tanto, pá, daddy. Ó marido da Conceição, bendita sejas tu entre as mulheres. Guarde nós. Amém. Não te rias, mulher. Tu quando sentires a solidão, mexe-me a cubo quando quiseres. Fernanda, é de benzinho. E vem te encontrar a falar sozinha, como se não tivesse nada que fazer. Sabe, mãezinha, o que é que está a passar? São coisas do coração. É que eu estou a gostar do rapaz que está ali a falar com Maria da Conceição. Eu nem posso acreditar. Deves ter pedido o melhor. Ela é feia, não sabe trajar e dá a impressão que é tu. Mas, mãe... Cala-te e para aqui. Nem te chegues para a sua beira. Com tantos rapazes bonitos que tem aí, logo te foste apaixonado por um todo daquela maneira. Mas, mãe, ele é rico a valer. Recebeu muito dinheiro de um acidente. Oh, Fernanda, vai para ele a correr. Como é que eu podia saber que ele era tão inteligente? Até que aquelas roupas lhe ficam bem. Não se vê nada igual à roda. Com o dinheiro que ele tem, deve estar sempre na moda. Espera aqui. Maria da Conceição, faz favor. Baby, don't go, baby. Não achas que devias cantar mais uma canção? Para todos os presentes. Para isso que estou a pagar. Não é para vires conversar na mesa com os clientes. Desculpe-me, senhora. Agora mesmo vou cantar. Vai, sem demora. Mete cantigas para fora que ali é que é o teu lugar. Anda. Vai ao lado dele sentar-te. Conquista se és capaz. E se preciso tudo for... E se for preciso tudo faz para obrigares a casar nem que tenhas um rapaz. Um rapaz? Oh, mãe, vai ser um falatório infernal. A minha honra fica manchada em suma. No princípio, o povo fala mal, mas depois se acostuma. O povo, no princípio, estranha, por isso está sempre de vigília. Mas não há ninguém que não tenha um caso igual na família. Vai e mantém-te sentada e para o conquistar trabalha. Porque uma pomba foi feita para ser usada, não é para arrumar palha. Olha ela! Olá! Olá, linda! Senta-te! Pá, tu és muito giro. Olha, se me dás tanta importância, eu vou-te contar o meu segredo. Ah, mulher, se eu soubesse que tu tinhas aqui tanta abundância, e já estava cá mais cedo. É, estás a rir, não é? Mas o que mais me vai acontecer? Eu sempre ouvi dizer, quem tem cu tem que ter medo. That's it. Sinto-me triste, desolada, sinto-me desamparada, ao mesmo tempo traída. Quando vejo meu amado, porém acompanhado por uma mulher fingida. Volta para mim, meu amor, alivia a minha dor, que me queima como lume. Meu querido.
está sempre à tua espera. Tu não vens porque não queres. Quanto às horas não me importa, eu deixo a chave na porta para voltares quando quiseres. Quanto às horas não me importa, eu deixo a chave na porta para voltares quando quiseres. A mami, mami, não achas que estou de frente? É tendo meu jeito de andar. Sim, vês que vens contente. O que é que tens para me contar? Ah, mami, estou com a alma apaixonada. Andei a namorar para essas ruas. Tu não me digas que arranjaste uma namorada. Uma, em vez de uma, arranjei duas. Ora, coisa igual nunca vi. Até sinto uma aflição. Há raparigas por aí? Bastas que me acabalem com. Oh, mami, sabe? E com elas tenho que dar um nó. Sabe, coisas dessas e não brinco. E tenho duas namoradas só. Ainda me falta arranjar mais 5. Não digas estas coisas a ninguém, essas coisas me consomem. Oh, mamãe, é verdade. Dizem que no mundo tem 7 nas para cada homem. Lá nada. Quem diz isto em maldade, não diz a isso importância. Então é mentira, mamãe. É mentira mesmo? É? Para falar a verdade, estava a achar muita abundância. Prontos. Olha, só uma tem que ser, te faço então já um impeto. E sempre ouvi dizer, mamãe, que uma só custa a sofrer, então 7... Ah, mami, e se fosse igual a ti, era um disparate, mami. O que se passa, Maria da Conceição? Olha cá para mim. Tu enganaste alguma canção ou viste alguma coisa ruim? Eu triste estou por um rapaz de viciado a herói. E a minha mão podia apaixonar-me. Ah, sim? Uhum. E depois veio a mãe dela e mandou-me levantar para a filha dela sentar e roubou o meu namorado. Oh, filha, é dona do restaurante, a baixinha. Ela é mais ou menos da minha altura. Ah, é? Ah, minha filha, não fiques assim. Olha, rapazes não te vão faltar. Ah, tu sem casar não ficas. E se talvez fosse algum maricas que apenas queria brincar. Maricas não era. Um desconsolo é um grande plareu. E tu deixaste com todo esse pedir a tua mão. Não venhas com maneiras rudes. Deixa-te estar a tramela. Foi o filho da Jatruz que veio pedir a mão dela. O quê? Foi. Ai, um rapaz tão bem composto. Ai, e que tanto dinheiro tem? Tu não podes dar esse desgosto à pobre da tua mãe. Vamos. Oh, António, vamos à casa dele então. E vai-me o casaco pescoar. Isso é um caso de honra e com solução. Olha, se ele pegou na tua mão, é o suficiente para casares. Mas... Nem mais, nem meio mais. Cala-te, então. Ainda vamos conseguir. Está logo. Olha, se ele pegou na tua mão, acredita-me que ele não vai rir. E olha, ouve cá a tua mãe. E se lhe dás a pomba também, então é aí que ele não vai fugir. Olha, com dinheiro daquela maneira, até eu tinha dado. A tu, mas tem dinheiro quanto coira. E tu só foste cantar um fuate. Sem piada. Muito inquieto. Muito inquieto. Escuta, a mãe esteve a pensar. Ainda hoje vamos lá ter. Nada deixaremos para trás. Tudo temos que fazer para casares com aquele rapaz. Como o Bill Gates tem riqueza, tem uma fortuna brutal. O que interessa é não teres pobreza. Se ela ri, se ela tolo, não faz mal. Oh, mãe, mas eu gosto e diz, não me importa o dinheiro que eu tenho. Amor, amor, até minhas ligas. O amor não enche barriga a ninguém. Despacha-te e não sejas torta. Vamos à casa de um bater à porta para o casamento não fugir. Deixe-me, guarde, mãe, já é tão tarde, ele deve estar a dormir. Vira à minha frente e deixa-te de fantasias. Se a mãe abrir a porta à gente, diz-lhe que estás grávida do Elias. Grávida? Grávida. Oh, mãe, eu só me tocou na mão e a mentir não sou capaz. É mesmo ser um teleirão. Não sabe fazer um rapaz. O tempo é o melhor conselheiro. E o diabo está do lado das mulheres. Casas com ele primeiro. Quando te vês o dinheiro dele, faz os filhos com quem quiseres. Que raio de conselho é isso, mãe? Tudo dá certo, vai. Já tive essa garantia. Eu fiz o mesmo com teu pai e casei no outro dia. Oh. Thank you.
mas veio mesmo a calhar, porque estava a sonhar com uma voz que vinha do eterno. E a voz me dizia: não me estás a respeitar, vais aí direitinha para o inferno. Ah, mami, mami, agora eu vou mijar na cama, mãe. Como é isso? Ah, mãe, estão a bater, ó. Estão a bater com as esporas. Como se a casa não tivesse dono para baterem estas horas, já que não tem sono. A mamãe que até esteja. Eu vou abri-la, está bem? Espero que não seja ninguém para vir lá a mamãe. É porque eu sou muito fraca e deixo sempre passar. Oh my God, essas mulheres não prestem para nada. Põem-as na rua. Boa noite. Boa noite. Desculpem a impertinência de virmos estas horas cá bater. Mas havia uma certa urgência deste caso resolver. Oh, isto são horas muito altas e bateste na porta da traseira. Oh, minha amiga, e nem com cartas, nem eu sou vencedeira. Pois lá vão. Esta noite o seu filho frequentou a minha casa de fato. Com a minha Fernanda se sentou e logo a ela se entregou, como fosse namorado. Não venho aqui pegar fogo, mas isto tem de se ajustar. É a honra da minha filha que está em jogo, com ela tenho de casar. Ah, senhora, se aqui o coronel sou eu, faz-me alguma confusão. Qual foi a honra que a sua filha perdeu se eu apenas tocou a feição na mão? A honra está por toda a banda. Não negas o ter-te quase, pois a minha filha Fernanda até pode ter engravidado. O quê? Mas o meu filho mal tocou. Para que é que tu vais aqui neste franco? Não sabes! Ah, mãe, se a sala engravidou por obra e graça do Espírito Santo! Olha, mas já há, mami. Até posso casar com ela. Estou a gostar dela. Ela é branquinha. Olha, amanhã já vou comprar casa em bulhas. E se assim as coisas são? Oh, Fernanda, se tu ficas grávida só com o toque da mão, é para a gente vai ter que andar até senta folha. É só babies. Então comigo vais casar na igreja da nossa aldeia? Ah, toca a despachar antes que eu com muito ideias. Juras-me amar com amor, com fervor a vida inteira? Não achas que é uma sorte só amar desta maneira? Tá bem, então juras-me amar como Romeu e Julieta. Ah, tu estás a exagerar, olha que a vida está muito proeta. Mas ó, o meu amor contigo reparte, sem ninguém empurrar. Agora tens que vir para o meu quarto, que tem uma coisa que não é muito grande, não é muito pequenina. Mas é xixinha para te mostrar. Vai, filha. Não é o que tu querias para ser o teu marido. Deita-te na cama com o Elias que fica o casamento garantido. Epá, cada vez eu gosto mais da tua mãe. Deita-te na cama. Outro na porta bate quando? Certamente é mais uma de luz. Ou será que estão pensando que isto aqui é a farmácia de serviço? Não vem uma emoção de paz. Vem um assunto a rumoar. Onde está o teu rapaz que temos contas para ajustar? O meu rapaz está na cama a dormir, que são horas de dormir. Oh, mulher! Mudar-me o palaviado, a hora já vai adiantada! Cala! Então, meu lado, estás sempre pouca calada! Passa fome! Estrude uma flor bela, antes que haja algum sumiço. Olha, a minha Maria é uma donzela, livre de maleito ao feitiço. E a razão que me aqui traz, e andar estas horas pelas ruas. Bem, dizia o espudo, rapaz que tinha namorado as duas. Duas? Oh, Elias! Ah, mãe! Elias, venha, mãe chama, oh, rapaz, anda! Ah, mãe, espera um bocadinho que eu estou na cama a mostrar o cubo à Fernanda. Está na cama, meu Deus. Essa estás aqui agora? Elias, um grave problema abriste e precisamos de esclarecimento. Oh, Elias, tu também pediste esta moça em casamento. Olha, vá da sorte quem namora. Eu perguntei se ela queria namorar. Ela disse que sim e foi-se embora. Ah, mas o Elias tem que desenrascar. Mas olha, se vieram à nossa porta pedir porque são as minhas e tuas, o Elias cá para mim, pouco importa. E posso casar com as duas. Não. Estava a perceber que tu acabaste de nascer. Bates com a cabeça no penico. Uhum. Mulher, queres saber a verdade? A nossa filha perdeu a oportunidade de casar com um tom rico. Oh, sou estúpido. Eu fiz a tua cena de ele dar a minha mão. Ah, minha filha, não tenhas pena, olha-se que é para aqui. Parece-se um teleirão. Ah, sou teleirão? Mas se casasse com a sua filha Conceição, ia ser um genro porrei. E só ouvi o imbigo. Queria que ela casasse comigo só por causa do meu dinheiro. Ah, mas vocês vão mamãe ao outro lado, a mamãe aqui na mamanhada. Mas não precisas ser atrevido. Não faças tanto a dor. Ah pá, olha, vocês todos agora em sentido, que agora quem está a falar é o corno. E a mãe dele diz que ele é um querido.
Sai da minha frente, sai. Olha, chega-te para aqui. Ah, tá. Põe-te em sentido quando fores rezar ao teu pai. Dá, mãe, dá. Tu ainda vens para a minha casa falar mal do meu marido? Ponto, mas é lá, Ana Barbosa! Vamos, deixa essa juntinha da mão que não tem nenhuma educação! Eu acho bem vocês irem andando antes que eles amarrem o colo! Ataca, Benfica! Vai-te embora, Maria! Eu agora fico com a Fernanda. Ofender não queria, mas o coração é que manda. Olha, aqui tens uma cuba colorida. E não penses que eu sou ruim. Quando a saudade te apertar, uma cuba podes brincar e vais sempre lembrar em mim. É só o que te posso oferecer. Agora pega nessas perninas e anda, porque agora eu vou ter um prazer. E dá dentadas, mamadas nesse cubo da Fernanda. Tchau! Chegou a partida, como navalha a cortar. Sabeis, multidão querida, este trajeto da vida nem ganhou pode alterar. Em toda a natureza o tempo passa a correr. Não adianta ter riqueza, não comprarás com certeza o direito de viver. Nada é tão verdadeiro, só temos esta saída. Não se compra com dinheiro um segundo desta vida. Segundo, o dinheiro pode comprar. Passei o bem neste mundo com sentimento profundo, para quando é hora chegar. Exato estas alturas e o lugar no céu implora, que nos livre de torturas e ajude as criaturas, quem sofrem pelo mundo fora. Os tiranos enriquecem com a impiedosa guerra. Os ricos sem Deus esquecem os mais pobres desta terra. Dos luso-americanos com sorrisos de prazer, dos ilhas açorianos imigraste há muitos anos para melhor futuro ter. Cá fizeste morada com o teu humilde jeito, não tens fortuna avantajada, mas a tua família amada tem a fé de Deus no peito. E na despedida digo assim, senhoras e senhores,
nem quem desfruta a vida como o povo dos Açores. Adeus, gente insular, que é paz à noite e festeira. No parto sem abraçar, quem aqui veio festejar o carnaval da terceira? E a paz desejo, por sentir tamanha gratidão. Humildemente festejo e da boca oferece um beijo aos idosos que cá estão. Molece o lar, não é sino da despedida, mas havemos de voltar, se Deus de saúde e vida. Meus olhos chorando, lágrimas de sofrimento, é minha voz sufocando, porque o fim está chegando deste tão belo momento. É com emoção eu vos digo a cantar, estimada multidão, dentro do meu coração, vocês todos vou levar. Nunca irei esquecer todos os carinhos teus, até que os volte a ver. Adeus, amigos, adeus. Adeus, Açores cintilantes, guardando-os na maresia. Nossos braços laçantes apertem os imigrantes do Porto a Santa Maria. Oh, nossa voz entoa no mundo com seu encanto, e deixe cada pessoa a divindade da coroa do Divino Espírito Santo. Povo que ama e acredita e reza milhões de vezes, porque Deus vive e repita no coração dos portugueses. Nesta terra tão distante, sabemos dar o real valor. Também sofremos bastante, o ego ao vence imigrante, sentiu tristeza e dor. Choramos vendo os caminhos onde a desgraça mora, naquele berço dos moinhos. Ouvimos os mais velhinhos rezar a Nossa Senhora.
Senhora da Esperança, querida, essa luz que guia e salva. Foste a esperança e a vida dos nossos irmãos da Gualva. Boa noite, Cristina Rocha. Um bom Carnaval de hoje, 2010, nesta atuação que tiveram aqui no grupo Amigos da Terceira. Perguntaria como é que está a decorrer este primeiro dia de Carnaval. Este primeiro dia já fizemos com esta 8 atuações e está sendo espetacular, está sendo muito bem recebido pelo público. A gente, estamos muito contentes. E este ano, principalmente, eu estou muito contente que trago a minha filha comigo, ao meu lado a puxar. Estou feliz da vida. Este assunto veio escrito da Terceira, do Sr. João Mendonça, da Freguesia da Gualva, e a música da Rosa Silva. O João Mendonça é um rapaz da minha freguesia, somos muito amigos, e ele este ano quis fazer o meu assunto. Eu até já agradeço muito a ele. As cantigas da Rosa Silva foi a apresentação que foi, já tinha escrito, que era para a minha filha, e a senhora Rosa Silva, daqui mando um muito obrigado para ela, que ela já faz cantigas para mim há muitos anos. Para ela, muito obrigado. Estamos em direto para todo o mundo, para Portugal e também nas ilhas. Na Terceira, naturalmente, as pessoas também podem assistir a essas atuações do Carnaval. Boa noite, Cristina Rocha. Como é que foi esta experiência? É muito bom. Eu gostei muito. É para continuar? É. Todos os anos. Assim segues a tradição da família. Sim. Os parabéns, fizeste um excelente trabalho, muito obrigado. Sou Fernando Rocha, foi um prazer. Continua a ter um bom Carnaval e para o ano há mais. Bom Carnaval para todos, muito obrigado e um abraço para a Ilha Terceira.